Kathleen, o que você achou aqui da comida do restaurante Panela de Barro? Achei uma comida excelente, ela é muito temperadinha, comida caseira mesmo, você come e já pode pensar em repetir, não é à toa que eu vou ter que repetir de novo. Pessoal, ó, comprometida, ela foi lá e pegou mais, porque a comida daqui é muito boa, gente. A comida foi tão boa que ele encheu a pança, ó, deitou.